Ah, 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 ah
E universidade. Como morrer por amor na cruz. Procure no Google. Como é o índice de violência sexual contra mulheres nos Estados Unidos? E no Brasil? Você acha que uma pessoa que é cidadão brasileiro e trabalha porque assim não tem oficina, diabo da perturbação de sair correndo pra igreja, ele tem as mãos abençoadas por Deus, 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 e trabalha pro seu suor. E suas mãos são dedicadas às artes das belezas, das formas de convívio social. La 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 ele jamais vai usar drogas ilícitas, ilícitas, muito menos ser usuário. Ele jamais vai tocar as músicas falam de drogas, putaria, cerveja, sujeira. Estou morrendo de amor, estou morrendo na cerveja. Estou precisando descansar. Sou cidadão, mas a cerveja é meu amigo. Sou cidadão. Pam, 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 pam. Mas a cerveja é meu amigo. Ah,
Mas a cerveja é meu amigo. Sou cidadão. Mas é amigo. Que me dá força de espírito. De me sentir um morto vivo. É a cerveja. Cerveja, nossa, essa é a nova novidade, nossa, estou ansiosa. Essa música chama Abuso Mental. Faça uma terapia tomando esta saborosa cerveja. Beijos, carinhos, muitos amados e dedicados aos meus queridos fãs. Meu muito obrigado. Estou agradecendo a vocês por todo esse tempo me ouvindo, me assistindo na rede de televisão. Imagine, gente, como eu não teria conseguido uma vida financeira, uma vida com um cheio de glamour. Ai, gente do céu, nossa,
Vocês me amam, vocês me adoram. Nossa, e a vocês eu dedico essa linda canção. Sou cidadão, brasileiro. Sou cidadão, brasileiro. Oh, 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 oh. É gol, é gol, é gol. Oh, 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 oh. Ah, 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 ah. Não, como assim? Você vai assistir uma partida de futebol e não vai levar a sua grande amiga e companheira das lembranças de grande, importante companhia, de grande carinho, da geladinha, cervejinha, do gostinho do Brasil. Ah! Meu Deus do céu. Meu. Ah! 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 Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Essa cervejinha está muito fresquinha. Ai, nossa. É tão gostosinha. Nossa. Nossa, essa cerveja. Nossa. Ela é a cara do Brasil. Nossa. Por isso que eu estou aqui tão famosa. Nossa, eu tenho muito realmente que agradecer às pessoas que perdem seu tempo me assistindo. Não interessa se é na Rede Globo de televisão, não importa. Os atores da Rede Globo estão indo para outras redes de televisão. Imagina, não, imagina, gente, Rede Globo, nossa. Rede Globo, imagina, gente. Nossa. Nossa. Você acha que a cerveja está só na Rede Globo? Ah! Você pensou mesmo que a cerveja geladinha, gostosinha, tão fresquinha, ia passar só na Rede Globo? Ah, meu espírito! Ah, ah, ah! Está querendo? Ah, encontrar. Amigo, oh, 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 eu sou cidadão brasileiro, mas me sinto assim tão sozinho. Oh, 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 oh. Será que só a Rede Globo é meu inimigo? Ah, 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 de atacar meu espírito. Ah, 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 ah. Vai para outro canal. Vai.
Ai, troque! Use o controle remoto. Os atores da Rede Globo, eles estão ganhando mais dinheiro fazendo seu trabalho em outra rede. Em outra rede de televisão que também tem um grande índice de audiência. Exatamente isso. Você pensou que só a Rede Globo está nos lares, nas famílias do nosso país? Ah, não, não é possível. Nossa, mas o Brasil sempre teve seu trabalho artístico, seu trabalho que gerasse dinheiro, gerasse renda para o sustento. Nossa, você pensou que só a Rede Globo vai sustentar a sua família? Meus irmãos, não. Jamais. Você pensou que só a Rede Globo é que tem bastante dinheiro? Será mesmo? Nossa, é só a Rede Globo que fala mentiras para as pessoas, que são tão dedicadas, esforçadas, que acordam cedo para trabalhar. Nossa! Nossa, é só na Rede Globo que a pessoa fica o dia inteiro lá trabalhando para se sustentar. É só na Rede Globo. É só na Rede Globo que você vai se fazer de bobo. Verdade. É só na Rede Globo. É só na Rede Globo. Realmente. Nossa. É só na Rede Globo. Realmente, estou com vontade de agora mesmo assistir um canal que é super educativo, super sensacional, que não faz eu gastar dinheiro, gastar parte da minha renda mensal assistindo coisas que contêm coisas que não são verdades. Nossa, é só a Rede Globo que vai falar pra você que você tem que vencer fazendo que está tudo de bom, tudo de bem na sua vida, que realmente não tem o que mudar. Não, imagina. Você não tem como melhorar, não tem. Não, imagina. Não, é a Rede Globo que vai falar pra você que é, tipo assim, é um espírito, uma reencarnação. É tipo
É tipo uma herança. Uma herança genética. É verdade. É só a Rede Globo. É só a Rede Globo, sabe? É só a Rede Globo, realmente. Se eu colocar naquele outro canal, imagina aqueles canais. Nossa! Não, é a Rede Globo. É só, sabe que é a Rede Globo que vai te fazer de bobo. É verdade. É só a Rede Globo. Imagina se eu ficar o dia inteiro comendo bacon, torresmo no sofá e ficar assistindo o dia inteiro televisão que não é a Rede Globo, eu vou ficar cheio, cheio de consciência moral, consciência social. Ai, nossa! É totalmente educativo, é verdade. Não, a Rede Globo é o único canal que realmente vai te enganar quando estiver na eleição política. É verdade, é só a Rede Globo. Imagina. É só a Rede Globo que não sabe votar no político certo. Não, o político certo é aquele que a Rede Globo fala mal. É realmente, nossa. Imagina. Imagina. Não, imagina. Nossa, imagina. Imagina. Quer dizer, se outro canal falar bem daquele político pra você, é porque é garantia de que sua vida vai melhorar, de que a família brasileira, ela realmente tem competência, ela realmente vai sair nas urnas, ela vai sair nas ruas e vai chegar até as urnas e vai voltar com consciência, com a mente